E aí, torcedor cruzeirense, meu muito boa tarde a todos vocês. Mais uma vez, meu muito obrigado pela sua audiência. Cruzeirense tá satisfeito, feliz não, né? Tá satisfeito pelo rendimento de sua equipe na partida de ontem. Nós vamos falar sobre alguns assuntos levantados após a partida de ontem, assuntos extremamente pertinentes. Fique ligado que hoje, a partir das 19 horas, nós estaremos lá na TV Horizonte falando de Cruzeiro, repercussão geral de tudo que aconteceu no jogão de ontem, onde o Cruzeiro acabou sendo eliminado pela equipe do Fluminense. Mas o Cruzeiro deixou uma ótima impressão, torcedores e muito mais. Falaremos sobre todos esses assuntos aqui e mais tarde lá na TV Horizonte. E eu, sinceramente, espero te encontrar bem. Mas se não tiver tudo muito bem, não te preocupes. Apegue-se em Deus, porque Ele tem cuidado de nós. A prova disso é que temos gozado de ótima saúde e paz de espírito. E com isso, nós vamos rompendo. Eu digo isso porque acho que é necessário fazer. Você que não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sino de notificação. Deixe o seu like, porque nos ajuda muito, hein? Cláudio Silva na voz. E o canal é o Cruzeiro em Foco. Primeiro assunto a ser tratado. Fiz uma lista de assuntos que eu quero tratar com vocês com bastante calma. Te peço que tenha um pouquinho de paciência com esse vídeo. Se ficar um pouquinho mais longo, você adianta ele duas vezes, acelera duas vezes, para você ouvir e, obviamente, opinar aqui nos comentários sobre o que você pensa, o que você vê, o que você acha do meu ponto de vista em relação aos assuntos a serem tratados aqui. Falta qualidade técnica para converter o volume que é absurdo em gols. Eu vi um torcedor no Twitter, não torcedor do Cruzeiro, me parece que flamenguista, dizendo: esse Cruzeiro é embaçado, o que falta é qualidade. E de fato o que falta no Cruzeiro é qualidade. O Cruzeiro fez um jogo muito grande ontem. O primeiro tempo não foi um jogo de um time da primeira divisão e um time da segunda divisão. O primeiro tempo foi um jogo de Cruzeiro e Fluminense. Simples, duas camisas grandes. Claro, não tem comparação, né, entre a grandeza de ambas as instituições, mas o Fluminense não deixa de ser um clube grande, um clube de primeira linha, um clube da prateleira de cima. E o primeiro tempo mostrou exatamente isso. Segundo tempo, Fluminense inteligentemente, entendendo o ímpeto que o Cruzeiro implementou durante toda a primeira etapa, aproveitando o cansaço físico e a alta qualidade técnica que tem, fez os gols. Eu vi alguém dizendo: Cruzeiro tomou dois gols nas costas do Rômulo. Primeiro tem que parar de ignorância e aprender a fazer a leitura de jogo. Não é, isso aqui não é prepotência nem arrogância, não. O Rômulo, principalmente no primeiro gol, se houve falha de alguém, se a bola foi enfiada nas costas de alguém, foi do Léo Paes, porque o Rômulo estava no meio campo. No segundo gol, aí sim, o Rômulo estava um pouco... Segundo gol, que foi o gol do Cano. Mas observem, pega os melhores momentos. Porque, gente, é muita covardia você ficar pegando jogador pra Cristo. Tem que ter coerência pra comentar o futebol. Tem que entender o básico do básico pra você poder falar com um pouquinho de propriedade. Pegue os melhores momentos. Pegue o lance do segundo gol. O Rômulo vem fazendo a recomposição, acompanhando um jogador, não me lembro o nome agora. Acompanhando um jogador. E esse jogador entrou pra dentro da área, afunilando pra receber essa bola no meio do gol, nem no primeiro nem no segundo pau, no meio do gol. O Rômulo acompanha esse cara. Neste exato momento, o Cano, que é inteligente e fantástico jogador, faz a volta por trás do Rômulo. O Rômulo tava acompanhando aqui, fazendo facão. O Cano sai deste ponto e vem para um segundo ponto, entrando no segundo pau para receber essa bola livre. Então a gente tem que parar de pegar jogador. Ah, o Cruzeiro tomou gol depois que entraram o Rômulo e o Vagninho. Sim, é verdade, mas isso não quer dizer que o Cruzeiro tomou gol por causa deles. É simplesmente porque chegou o momento do time do Fluminense fazer o gol. E infelizmente coincidiu com a entrada desses jogadores. Obviamente, a capacidade técnica, a gente não precisa ficar repetindo, mas tem que repetir. Da equipe do Fluminense é muito superior à capacidade técnica do Cruzeiro. Ponto. Não vou alongar mais nesse assunto, porque se você não consegue entender, eu sinto muito. Eu sinto muito. Se você consegue entender de outra forma, respeito. Respeito. O que eu não gosto é de birra, pirraça. Isso aí já não é legal.
Segundo Paulo Pezzolano, em momento algum o time do Cruzeiro pensou em não passar, mesmo entendendo que a prioridade do time é o acesso, a prioridade do clube é o acesso, a prioridade da torcida é o acesso. Tudo que envolve o Cruzeiro hoje fala-se do acesso da segunda para a primeira divisão. Mas aquele discurso de que o Cruzeiro não vai priorizar, o Cruzeiro não pode, o Cruzeiro não deve, nunca existiu dentro da toca da raposa. Por isso o Cruzeiro entregou tudo que entregou na partida de ontem. Paulo Pezzolano foi perguntado sobre Pedro Castro e Wagninho, e eu quero que você ouça comigo o que esse treinador falou, porque é de uma importância muito grande. Bem curtinho, apenas um minuto, você vai ouvir o que Pezzolano falou a respeito do Pedro Castro e também do Wagninho, porque muitos de nós estranhamos a convocação desses dois jogadores, visto que eles não estavam sendo convocados para jogar com a camisa do Cruzeiro no Campeonato Brasileiro da Segunda Divisão. Vamos lá. Vou falar para que você entenda bem e para ser claro, né? Para falar uma coisa que é interna, me lá vou falar. Wagninho e Pedro Castro ficam fora, porque se eles jogam 6, 7 jogos, já não pode jogar no equipo, né? E eu não quero atrapalhar a carreira dele também, como treinador, como ser humano, não fui jogador. Eu jogo mais Wagninho, porque já não pode ir para outro equipo. Então tenho que deixar fora, para que entendam por que a veces o jogador fica fora. E hoje está na Copa do Brasil, mas aqui hoje não atrapalha no futuro dele. Sim. E se traigo outro jogador na posição deles, vão ficar muito rezagados. E eu não quero ser o que feche essa oportunidade de jogar em outro equipo. Né? Isso é uno. Depois, algum jogador vai sair, vamos tentar para que ele siga jogando, né? Lo que estou falando agora. Mas vamos ver, porque dia a dia troca, né? Hoje eu com Pedro Castro fiquei muito contento, sinceramente. E ver um ser humano como Pedro Castro fazer o que faz dentro do campo e treina todos os dias como treina, ai, fica essa dúvida, né? Mas temos que pensar no melhor para Cruzeiro. Se va a traer algún refuerzo en alguna posición que tenga jugadores, algún jugador tiene que ficar fuera, no podemos tener 35 jugadores. Ponto. Por que que o Pedro Castro, por que que o Wagninho, que não vinha sendo utilizado pelo técnico do Cruzeiro, reapareceram para disputar um jogo tão importante? Por quê? Esses jogadores já estavam praticamente fora dos planos do técnico Paulo Pezzolano para a sequência da competição, e em especial para a permanência para a próxima temporada. No entanto, Paulo Pezzolano deixou claro que ele não queria prejudicar a carreira dos atletas, porque ele também jogou bola. E como que ele pode fazer isso para ajudar os jogadores, mesmo indo dispensá-los? O jogador que fizer 7 jogos por uma determinada instituição, ele não pode mais disputar. Então ele estava precavendo isso para que os jogadores pudessem arrumar equipes para jogar e continuar dando sequência no seu trabalho a partir do segundo semestre, que nós já estamos, aliás. No entanto, segundo as palavras do próprio treinador, o Pedro Castro ontem conseguiu mudar algo dentro da sua cabeça. Criou-se uma dúvida. E agora, mando o Pedro Castro ou permaneço com o Pedro Castro? Aí é que está o problema. Porque se sou eu, falei isso ontem no pós-jogo e digo hoje mais uma vez, se sou eu não dispensaria nenhum desses jogadores. Mas não tem qualidade. Verdade, não tem. Não tem a qualidade que a gente espera, com exceção do Pedro Castro, acho que o Pedro Castro tem. Mas são jogadores extremamente importantes para a sequência do trabalho por causa do que foi criado internamente. E tudo isso tem que ser levado em consideração, porque nós precisamos entender que o futebol não é apenas os 90 minutos. O futebol vai além disso, muito além disso. Então seria importante a manutenção desses atletas. Mas isso quem decide é o técnico Paulo Pezzolano e não o Cláudio Silva. É só a minha opinião. E eu fico muito satisfeito do Pedro Castro ter conseguido colocar essa pulga atrás da orelha do técnico Paulo Pezzolano. Eu acho extremamente importante a manutenção desse jogador na instituição. A gente tem alguns nomes que trazem uma dificuldade maior. Rodolfo, o menino Vitor Leque, que é um menino Vitor Leque. Canezinho não vem bem, entende? Então são jogadores que já tiveram grandes chances e não estão conseguindo dar sequência. Caso contrário do Pedro Castro. O Wagninho também é um jogador que, se abre mão, não vou ficar tão preocupado, porque não vem somando tanto, mas é importante. Ok? Algumas pessoas estão reprimindo as ações dos torcedores dentro de campo. Gente, pelo amor de Deus, para de ser ridículo. Para de ser ridículo, você que tem o poder da voz, o poder do microfone.
para poder ficar tentando inibir as ações da torcida do Cruzeiro. A torcida do Cruzeiro é fantástica. Essa torcida que está indo no campo, entendendo o processo, entendendo que o Cruzeiro precisa que seja abraçado. Porque esse time abraçou o Cruzeiro. Falar que a torcida não pode aplaudir o time depois de uma derrota, porque está acostumando com derrota, é ridículo você falar uma coisa dessa. Você é ridículo de falar uma coisa dessa. Ah, não pode aceitar a derrota. Quem é que está aceitando derrota? A gente só está entendendo o processo. O processo é esse que você tem uma má vontade desgraçada de entender. É o tipo da coisa que, cara, incomoda a gente. Incomoda a gente. Se você não acha que é legal o que a torcida está fazendo, troca de time. Vai falar de outro time, vai torcer para outro time que talvez fique mais confortável para você. Torcida do Cruzeiro está de parabéns, fez uma coisa hoje que está sendo colocada em todos os portais nacionais. Aí vem um, dois ou três falar que a torcida do Cruzeiro está aceitando derrota. Vai para o meio dos infernos. Próximo assunto. Ricardo Goulart. Segundo as informações apuradas, Ricardo Goulart foi oferecido à equipe do Bahia. Mas o jogador pensa sim em jogar no Cruzeiro por causa do sentimento da identificação que tem com o torcedor celeste. Mas o Ricardo Goulart precisa provar que ele sabe jogar bola ainda. É um jogador que tem ótima capacidade. Só que recebe demais. Estava lá no Santos insatisfeito. O jogador já está rico. O jogador já não tem tantas pretensões na carreira. Mas se ele quiser retomar o seu melhor futebol... Sim, ele pode voltar para o Cruzeiro, mas ele precisa dar uma reduzida drástica nos seus vencimentos. Não tem nada certo, mas está ganhando força, está se aproximando. O Ronaldo tem uma relação muito estreita com o empresário do jogador. Mas o jogador precisa entender qual que é o processo que o Cruzeiro está inserido. Precisa entender que aqui ele precisa correr mais do que todos. Porque senão a cobrança vai vir. Uma coisa é a gente apoiar de forma incondicional os jogadores limitados que nós temos. Outra coisa é a gente apoiar de forma incondicional um camarada que tem capacidade técnica, mas que já tá bilionário e que não tem tantas pretensões na carreira. Essas são as únicas ressalvas relacionadas ao jogador Ricardo Goulart. Não é o meu favorito, mas se vier, seja muito bem-vindo. Vou torcer, vou apoiar, vou fazer o máximo que eu puder para que esse jogador se sinta bem aqui no Cruzeiro e disponha do seu melhor. Você que não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sino de notificação. Deixa o seu like porque nos ajuda muito, hein? Cláudio Silveira vai chatão, chatão. E o canal é Cruzeiro em Foco.